porque naquele tempo havia mais pobreza. É impensável sequer voltar as costas à religião, não nos deixam. Transportes eram mais bicicletas e mais tarde depois as motorizadas. Os carros, as motos, os autocarros. Todos nós tínhamos matança boa. O tipo de comida era batatas, e era feijão, e era hortaliça. Não havia supermercados, não havia hipermercados. A música era o rock, era o twist. Música pop. Rua. Passávamos os dias, os nossos tempos livres todos na rua. Fazer todo o tipo de jogos, todo o tipo de brincadeiras. Os brinquedos eram poucos e a gente fazia-os. Inventávamos. Havia cafés, mas nós não podíamos ir na adolescência. Só a partir dos 16 anos. Mas é engraçado que na aldeia os homens eram mais dedicados aos animais domésticos que as mulheres, ou seja, mais domésticos. Mas enquanto nada, eu estou por cada vez na rua. É pá, nunca tivemos coisa tão branca. É a maldade, todo com um perdão. A minha mãe diz que ele até a fuzila, ele até a fuzila com os olhos, porque ele queria saltar pela porta da chegueira. Ele queria saltar, ele saltava. E uma coisa era todinha. Que aqui para o mundo. Pois era. Os cães, os gatos, os pássaros, os peixes, as tartarugas. Depois, no sétimo ano, que agora é o décimo ano, havia disciplinas diferentes, que era introdução à política e organização administrativa do território. Português, matemática, estudo de meio e educação física. Eu acho que as pessoas eram mais felizes.